Salve, salve, rapaziada. Salve, salve, Rap Nacional. Aí, estamos fazendo as filmagens aí do novo clipe do Facção Central. Logo mais. Aguardem. É nóis. O menor de 10 anos de idade que dirigia o veículo acabou não resistindo e morreu. O outro menor, que estava no banco de trás do veículo de 11 anos de idade, e com ele foi apreendida também uma arma. A carniça no mato com mosquito, puta fedor. Me mostra que a luz no fim do túnel apagou. Não acredito na paz no futuro. O som da metralhadora me traz o crânio capaz de fúria. Enquanto você tá sonhando com a justiça.